Peleando em favor da pampa, a pilcha sovada em tira, marcando fronteira pro leal. O exército está presente, o povo paga impostos para que o exército faça seu trabalho. Trabalho de 24 horas por dia, 7 dias por semana, em qualquer lugar, em qualquer hora, em qualquer tempo, como nós estamos aqui. Você pode confiar no seu exército. Entrego o Comando Militar do Sul ao senhor General de Exército, Valério Stuff Trindade. Assumo o Comando Militar do Sul. Primeiro Tenente Hernandes, comandante da escolta de honra, apresento a escolta pronta. Fronteiras em marcação.